Dercy de Lima, de 66 anos, soube da campanha de prevenção da doença renal promovida pelo SESC e decidiu se juntar ao grupo do Céu das Artes para realizar seus exames. Bom, em todo ano que tiver que fazer exame, sempre estou fazendo. Por quê? É bom para mim, né? É bom para minha saúde. Se eu não acompanhar, eu posso ter uma doença e não saber, né? E assim eu fico sabendo de tudo, como é que tá. Assim como a dona Dercy, mais de 150 pessoas participaram da campanha realizada nesta quarta-feira e que continua nesta quinta-feira em Pato Branco. Nós temos ainda hoje à tarde para receber a comunidade aqui no SESC para estar participando dessa ação em prevenção à doença renal, né? A gente está fazendo aferição de pressão, teste de glicemia e de diferencial os testes de urina, né? Quem já tem a predisposição, já é grupo de risco, que é hipertensos e diabéticos, a gente faz um exame um pouquinho mais avançado, que é de microalbuminúria. Então, ainda dá tempo para fazer hoje à tarde. Esperamos, né, toda a comunidade aqui, temos senhas limitadas, então 1h30 aguardamos vocês aqui. Este é um evento itinerante do SESC que ocorreu pela primeira vez em Pato Branco, contando com a parceria da Fundação ProRenal de Curitiba e a colaboração de estudantes de medicina, enfermagem e técnicos de enfermagem de diversas instituições. Os participantes passaram por diferentes estações para realizar os exames. Nós temos a primeira estação, que é a estação cadastral, depois vai para teste de glicemia, aferição de pressão, aí faz um cadastro para fazer os testes de urina, recebe o kit para coletar, que é um teste rápido, né? A gente disponibiliza aqui os banheiros para o pessoal fazer a coleta aqui mesmo, entrega a coleta da urina e 15 minutos tem o resultado. Se tiver algum exame alterado, nós temos todas as orientações aqui e também o encaminhamento para o UBS do bairro onde a pessoa mora, né? E aí temos aqui também uns parceiros da Unidep, da medicina, que estão fazendo as orientações, né? E mais o pessoal da ProRenal também, da Fundação ProRenal. Segundo José de Carvalho, coordenador do setor de prevenção da Fundação ProRenal, a detecção precoce de problemas é essencial para evitar que doenças renais se agravem. A Fundação há 40 anos já trabalha com a prevenção de doença renal. O meu setor hoje, esse ano, completa 22 anos. Já tivemos mais de 100 mil atendimentos dentro do estado do Paraná, muitos através do SESC também ou empresas privadas. E o objetivo é justamente esse, prevenir a população, visto que a partir 2040, a doença renal vai ser a quinta causa de morte no mundo. Então a gente tem que correr atrás da prevenção, alertar as pessoas para procurar o seu médico, fazer um exame de urina, um exame de creatinina e avaliar a função do seu rim.